As grutas é um ecossistema diferenciado. Por quê? Porque ao ser não ácido, quer dizer, básico, ao ser não limão, mas sonrisal, ele preserva os ossos e os dentes e as conchas que fazem parte da estrutura de uma série de animais. Coisa que parece meio simples, às vezes é desesperadoramente lenta. Eu não sei quantos dias já dedicamos a identificar peças de animais que somos os primeiros seres humanos a vê-los. Isto é como uma fotografia parada no tempo de há 11 mil anos atrás. O que é que tinha? O que já não tem mais hoje? O que já tinha então que ainda tem hoje? E por que que tudo isso desapareceu? E, afinal de contas, qual era o equilíbrio entre as diversas espécies? Quem predava quem? O que é que comia este ou aquele? E as competições? Quer dizer, são problemas que nos ajudam muito a entender o mundo de hoje. Então, em última análise, a paleontologia é uma visão privilegiada do passado que é preciso saber enxergar. Palaios, antigo, ontos, ser, logos, tratado dos seres antigos. É a biologia do passado. Então, há um parâmetro. Tudo que é antes de 11 mil anos, uma convenção, é fóssil. Então, é tudo que tenha atividade de vida. Então, uma pegada é fóssil, uma perfuração de um inseto é fóssil, um galho de árvore, um tronco de árvore é fóssil, o homem antes de 11 mil anos é fóssil, e o homem é tão específico que merece uma disciplina peculiar, que é a arqueologia. Arqué, antigo, primitivo, não é? O tratado primitivo. E todo esse registro de mamíferos, de répteis, as mesmas especialidades que há na biologia atual, é na biologia, na paleobiologia ou paleontologia. Nós temos registros de 1 bilhão e 200 milhões de anos. Eu falei 1 bilhão. Para acontecer um fóssil, tem que haver primeiro um isolamento do meio ambiente. Então, por enterramento rápido, ou em asfalto, ou então em grutas. É necessário preservar. Se não houver um enterramento, um isolamento rápido, o ambiente acaba destruindo, como ocorre hoje com um elefante ou com um macaco que morre na floresta, entre fungos, formigas, coleópteros, destroem imediatamente. Uma vez acontecido isso, é necessário que tenha partes duras, conchas, esqueleto, dentes. Se não houver partes duras, praticamente a fossilização não irá acontecer. Terceiro, que o ambiente não seja ácido. Logo, por exemplo, em meio do cerrado, dificilmente vamos encontrar qualquer coisa. Eu diria que é um fruto de casualidade, de persistência e de continuidade dos trabalhos. O Pleistoceno é o último períodozinho anterior ao nosso. É o período em que o homem está atuante, é o período em que muitas das espécies atuais
estão presentes e finaliza com a catástrofe. A catástrofe foi a extinção de numerosas espécies, especialmente de mamíferos, na América do Norte, na América do Sul, na Europa. Na África, não. Não sabemos bem o porquê. A megafauna é considerada de 50 quilos para cima. Então, uma amplidão de fauna espetacular já estava lá nos tempos de 11 mil anos. Por que que uns se extinguiram e outros não? O Brasil era um enorme cerrado. Para mim, a floresta amazônica e o crescimento da Mata Atlântica foi nesse período. Isso diminuiu o cerrado. Isso, para mim, estava, vamos dizer assim, foi uma das causas da extinção dos grandes animais pastadores de campo aberto. Aspectos da região calcária, onde se acham numerosas lapas, em municípios vizinhos de Lagoa Santa, Sete Lagoas, Santa Luzia, Curvelo, Pedro Leopoldo. Cerca de 800 cavernas, entre grandes e pequenas, foram visitadas e exploradas por Lund. Delas foram retirados restos de numerosas espécies animais extintas. Crânios de capivara das cavernas e de capivara atual. O crânio de queixada das cavernas, Lapa de Bonfins, é muito maior do que o crânio de queixada atual. Dente molar de mastodonte, elefante fóssil do Brasil. Crânio de urso das cavernas de Lagoa Santa. A preguiça terrícola de maior volume se conhece como preguiça gigante. Há duas grandes preguiças gigantes aqui na América do Sul. A que viveu na Argentina e chegou até o Rio Grande do Sul, e uma outra que foi descoberta por Lunde. Mas aqui, não sabemos porquê, em Lagoa Santa, a preguiça gigante era muito rara. Tanto assim que Lunde só encontrou dois dentes. Só que os dentes são tão significativos que, por meio deles, são válidos, denominar uma espécie. Por quê? Mesmo sendo só dois dentes que ele achou, já dá para saber se que era a espécie. Atrás de mim está a preguiça gigante brasileira, intertropical, e ela acontece desde New Jersey, nos Estados Unidos, até o Rio Grande do Sul. Então, é uma espécie pan-americana. Foi da América do Sul para a América do Norte e não deu tempo a mudanças. A grande coisa de Lunde foi a pontaria de procurar no lugar certo, que eram as grutas. Grandes enchentes, como acontecem até hoje. Simplesmente pegavam animais velhos, ou que tinham acabado de parir, e introduziam aqueles cadáveres nas grutas. Quando é, por exemplo, uma gruta em que é um túnel, aquilo entrava e saía. Mas quando a gruta tinha diversos níveis e ela era labiríntica, isso funcionava com a peneira que segurava aqueles animais lá dentro. A primeira escavação de Lunde foi feita em máquina. E o primeiro achado lá no Sexto Salão, sei até o local onde achou, foi uma preguiça terrícola extinta, que é a menor das preguiças. Então tem um simbolismo enorme para a paleontologia sul-americana e brasileira em particular, que o primeiro achado feito por Lunde foi logo na mágica Maquiné. E o primeiro animal que encontrou foi esta preguicinha
que é a menor das preguiças extintas que ocorreram aqui no Brasil. Há dois grandes grupos de preguiças: as arborícolas, que ainda vivem hoje, e as terrícolas, as que andavam no chão. Todas elas herbívoras, mas desconhecemos qual é a ligação destas e se há ligações, porque das preguiças arborícolas atuais não existe nenhum fóssil, nunca foi encontrado. Então, não sabemos se tem a mesma origem, lá longe sim, mas se houve uma bifurcação ou a bifurcação é bem mais antiga. Lunde encontra no Brasil um animal poderoso, estranho, diferente, levam a surpresa ao ver uns caninos como aquele de um animal do porte maior do que um tigre atual ou de um leão. E é o denominado tigre de dentes de sabre. É um nome meio mambembe, não é? Porque deveria ser gato de dentes de sabre, que não tivemos tigres na América do Sul nunca, não é? E em 1836, descobre a metade de um osso fêmur, da perna, e de um do braço, a metade de um úmero. E um ossinho da mão, um metacarpo, que fica na palma da mão. Ficou louco. Por quê? Porque pela primeira vez na história, um osso fóssil de macaco era descoberto. Nem na Europa, na África, foi pela primeira vez. Escreve rapidamente um artigo, manda, é publicado em 1838, e batiza o seu achado como Protopithecus brasiliensis. Vou dar uma tradução bem livre. Primeiro de macaco que é do Brasil. Foi o primeiro achado na história de um fóssil de macaco, feito por Lunde, aqui no quintal de Belo Horizonte, na Gruta do Baú,